Boa tarde, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal das 4 Famílias. E olha só, olha o que está acontecendo aqui hoje. Hoje, pessoal, nós vamos acampar. Isso mesmo, pessoal. Bora lá acompanhar o nosso vídeo do acampamento. Tudo bem? Tudo... Vai, depois eu faço. Então, pessoal, antes de qualquer coisa, se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, ativa no sininho e comenta, deixa o seu comentário aí embaixo se você gosta desse tipo de conteúdo. Compartilha também para aquelas pessoas que assim são malucos como nós, né, que gostam de vir para a área de campo, que gostam de vir acampar. Ok, pessoal? Combinado? E agora a gente vai mostrar para vocês um pouquinho como que está sendo o nosso acampamento, tá? Oi, pessoal! Olha lá, ó. Estamos aqui suando, enchendo o chão. Então, pessoal, olha aqui, ó. Nós já temos 2 barracas montadas. Aqui é a barraca da família Lacerda. Olá, Bruninha, a Lori. Tchauzinho. Tchauzinho! Uhul! Aqui, pessoal, é a barraca da família Xavier. Ainda não tem nada ali dentro, só um monte de colchão e roupas ainda lá no cantinho para poder arrumar. Deixa eu mostrar aqui para vocês, pessoal. Ali, ó, ali tá o carro do Alfredo, que o Alfredo começou a chegar também agora, a família Coan. Olha lá. Vamos dar mais uma voltinha aqui. Vamos mostrar as crianças. Não, vai ficar a mesma distância. Aqui, ó. Vamos mostrar aqui primeiro as crianças brincando. Olha aqui, ó. A gente achou um cupim. O que vocês acharam aí? Um bichinho. Como que é o nome do bichinho do cupim? É o Robson. É o Robson. Olha, ele já até quebrou o graveto. Essas crianças são tão criativas que até nome para o bicho eles já deram, que é nome de Robson. Vamos mostrar aqui. O que será que vai acontecer com essas lenhas aqui, ó? A gente já está preparando para fazer a nossa fogueira. Olha aqui o nosso lenhador. Só para alguém tem que sobrar, né, a lenha. Isso mesmo, né? A outra vez o Silvio cortou lenha a semana inteira e a gente queimou. Hoje é a nossa vez. Isso mesmo, pessoal. A vez passada, né, do nosso segundo acampamento que a gente veio aqui na chácara, o Silvio veio durante a semana, mas aí no dia do acampamento ele acabou passando mal e não conseguiu vir para a chácara, né? Aí eles aproveitaram a lenha que já estava cortada, mas hoje deu certo e estamos as 4 famílias aqui na nossa chácara. Vamos mostrar um pouquinho mais aqui, pessoal. Aqui tá a Alicezinha, a nossa princesa, a nossa bobecinha. Olha lá a mamãe. Oi, gente! E Olha a mamãe, olha a Loli. Olha a nossa outra. Olha as fofuras todas aqui. Olha quantas Muitas crianças fofuras. lindas. E a nossa fofura. A fofura Lorena. A fofura Lolena. Passa batom. Aqui, ó, a família. Mais uma barraca aqui já, meio que no esquema. Lá, Fabinho. Passar uma vassoura aí, né? Tirar a sujeirinha. Beleza, uma aguinha pertinho. Você deixou a chave aonde? No limpador do para-brisa. Eu trouxe um negocinho ali. Tio Fabinho. Vamos lá. Deixou um bichinho bem.
Ó. Na natureza. É. Olha lá como é que esses meninos aqui, eles deram um jeito de facilitar o trabalho para poder serrar. Olha lá, ó. Quem disse que o trabalho em equipe não funciona? Sem sofrência ainda, olha lá, ó. Se fosse uma pessoa só, ia demorar mais ou menos 1 hora. Mas olha lá como eles estão em 2. Aham. Olha o machado aqui, cara. Aí, Olha, Bia, eu gostei. Olha o machadinho que a Bia chegou com ele aqui, ó. Bom, hein? Ah, ó. Trabalho em equipe, hein? Ah. Olha. Trabalho em equipe, hein? Que caras de brabo, hã? O que você tá fazendo, Isa? Dando banho de terra na boneca. Dando banho de terra na boneca? Sério? Você tá gostando de vir acampar aqui na nossa chácara? Sim. É? Então, gente, a Isa é a primeira vez que ela tá vindo acampar na chácara. E ela estava muito ansiosa, né, Isa? Quase que não deu certo dessa vez de você vir. Porque ela teve que fazer uma cirurgia ontem na boquinha. Nada de grave, mas quase que não deu certo. Mas graças a Deus deu certo, né, Isa? Você tá se divertindo? Sim. Tá sendo legal? Sim. Então manda um beijo lá pro pessoal. Beijo, pessoal. A barraca da família Coan está quase pronta. Quase certinha. Olha lá, ó. A Vanessa. Olá, Vanessa. Dá um oizinho aqui pro pessoal. Alfredo. Oi, tudo bom? Quase pronta a barraca aí? É. E o colchão? Sofrendo um pouquinho, né? A gente só quer descobrir qual que é o lado certo. É bem isso, só até descobrir até o lado certo. E olha, pessoal, só que legal. Hoje nós temos convidados. Olha lá o Júnior e a Kátia, da família... É Nardelli ou sobrenome? Família Nardelli, que hoje vieram também nos prestigiar aqui na nossa chácara. Lá eles já estão nos preparativos. Estão começando a montar a barraca. Enquanto tem luz. É, enquanto tem luz solar. Enquanto o sol tá ajudando. Olha a Bia. Olha lá o Pedro. Aqui, ó, o Pedrinho tá aqui. O Pedro. Diz oi, Pepe. Diga oi, Pedro. Tudo bem? Ah, agora tá com vergonha, não quer Agora dizer. ele tá com vergonha. Essa aqui é a barraca da família Reis. Então o Fabinho tá começando a montar, ele e a Mari. Cadê a Mariana? Olha lá a Mariana lá comendo um melãozinho. Comer? Tem que comer, né? Pra Alice ter bastante tetezinho, né? Dá mamadinha. Bastante mamazinho. E aqui a família Reis está começando a montar. Já colocaram ali a lona. Lori, você quer mais melãozinho? E aí, pessoal, vou mostrar um pouquinho pra vocês lá de cima, pra vocês verem como é que está ficando. O sol já está se pondo, né? Nós estamos aqui numa tarde de sábado, um dia gostoso, um fim de semana maravilhoso que Deus nos preparou para nós. E estamos aqui, né? Pela primeira vez, as 4 famílias estão reunidas, né? Nós já viemos acampar, já tivemos experiência de acampamento já outras vezes aqui, mas nem todas as famílias puderam vir, né?
sempre acontecia algum imprevisto que não poderíamos estar os 4. E hoje conseguimos estar as 4 famílias. Então olha só que maravilha, né? Que graças de Deus que Deus reservou para nós. E mais, né? Ainda veio mais um convidado, mais um casal de amigos nosso prestigiar também a nossa chácara. Olha lá, ó. Aqui já dá para começar a ver um pedacinho do pôr do sol. Gente, aqui na chácara o pôr do sol é maravilhoso. A gente tem uma vista privilegiada das montanhas. É um lugar incrível. Olha só, o sol está se pondo. Que imagem mais privilegiada. Que imagem mais linda. Do pôr do sol. Olha só, mostrar para vocês que nós estamos num lugar mais alto, né? Da chácara, mais ali na baixada. Todo o pessoal ali montando as barracas nos seus preparativos. E a noite cai. E um clima maravilhoso. Olha como é lindo o pôr do sol aqui da nossa chácara. Como que Deus é bom, né? Olha quanta coisa maravilhosa. Olha só, ali a outra visão das montanhas que nós temos, um outro ângulo da chácara. Lá o pessoal correndo. Aqui, como eu estou num lugar um pouco mais baixo, olha lá, o sol está um pouquinho escondido, mas mesmo assim ainda dá para ver os raios. Uma visão privilegiada. Agora as barracas já estão todas montadas. Olha ali a barraca da família Reis. Deixa eu mostrar aqui para vocês a barraca da família Nardelli, que são um casal de amigos que estão aqui nos acompanhando. Olha, gente. Também já está montada. Aí deixa eu mostrar aqui a barraca da família Coan, que também já está montada. Aí aqui no início, né, como a gente já mostrou para vocês, a barraca da família Xavier, que é a nossa barraca. E aqui ao lado, olha onde que já está o Anthony e o André, que estão na frente da barraca da família Lacerda. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco nós vamos montar a nossa fogueira, que a gente ainda não montou. E olha só, os meninos tiveram uma ideia de fazer esse banquinho aqui, ó. Esse banquinho improvisado, né? Com algumas madeiras que a gente tem aqui na chácara. Então eles fizeram esse banquinho improvisado. Deixa eu mostrar um pouquinho mais de longe para vocês verem. Olha lá, ó. Isso. Opa, opa. Pronto, agora eu consegui enquadrar bem o banquinho. E agora a gente está preparando um cafezinho, né? Porque as crianças já estão com fome, a noite está caindo. Como a gente ainda vai demorar para poder fazer a janta,
Então a gente está preparando já o nosso cafezinho ali para poder dar de alimentar o pessoal, as crianças principalmente, né? E é isso aí, gente. Continue acompanhando a gente. Se vocês estão gostando desse vídeo, já deixa um joinha, se inscreve, né? Não lembra-se de se inscrever. Comenta aí, deixa o seu comentário. E vamos acompanhando a gente aí Noite Adentro para ver o que é que vai acontecer nesse fim de semana de acampamento aqui na nossa chácara. Agora deu. Ele espera um tempinho. Dessa vez vai cair, né? O que você acha que vai acontecer aqui? Por que será que esse menino aqui, ó, o Fábio Florencio... Por que será que ele está fazendo com tanto zelo essa hora da noite, contando com a colaboração dessas crianças extraordinárias aqui, com essa agilidade toda, meu povo? Coloca aí nos comentários o que você acha que vai acontecer aqui. Você que tem experiência de camping, você que é acostumado em acampar, já teve que improvisar alguma coisa assim de última hora, à noite, sem iluminação? Ah, é isso aí, o André acabou de revelar. É uma fogueira. Então nós vamos ter aqui uma fogueira que vai ser um exemplo de fogueira aqui no canal 4 Famílias. E o Fabinho, o André, a Bia, a Maria Clara, tá todo mundo envolvido na construção de uma fogueira. A princípio é só a estrutura lateral, né? Aqui na verdade é o castelo que eles estão fazendo. Depois vai se transformar numa fogueira para iluminar a nossa noite, acompanhado pelo luar. Nós vamos até cantar a música do luar aqui essa noite. Meu Deus do céu. Ok? Então tá aí. Daqui a pouco vamos acompanhar essa fogueira acesa. Até mais! Olha aí, ó, o nosso cafezinho, pessoal. Olha aí o pessoal lanchando. Oi, Nath. Dá um oi pro pessoal, Nath. Maria. La Mariana, Alice. Ó, a Alice tem 5 meses de idade, já é o 4º acampamento dela, hein? É, tá sendo quase um acampamento por mês, né, Mariana? Eu sou mais radical, eu acampo todo mês, eu acampo. É, todo mês a Alice vem acampar aqui com a gente. Tá acampando aqui desde 2 meses. É, desde 2 meses. Lá a Bruninha, lá, ó. Com 2 meses eu nunca saí. A Bruninha fazendo um lanchinho pra manter a forma. Meu Deus, já comi demais. Pra manter a forma da Bruninha. Agora a Vanessa sentou ali também pra fazer um lanchinho. É isso aí, pessoal. Logo mais... A gente tá bem servido. É bolo de milho, bolo de cenoura com cobertura de chocolate, é pão caseiro, cafezinho passado na hora. É cafezinho bem de roça, né? Aham. Bem de roça mesmo. Olha aí, ó lá, pessoal. E logo mais vai sair a fogueira que o pessoal já está preparando ali. Chegou a hora da fogueira. Não sei se vocês conseguem ver, aqui estão as barracas. Tá bem escuro. Olha aquela lua lá. Está saindo de trás das árvores. Aqui estão as barracas. Não sei se vai dar pra ver muita coisa. Aqui estão as meninas conversando. O pessoal saiu agora. Lanchinho da noite, olha só. Pãozinho com linguiça e tomate. A Dani tá ali, ó, fazendo o seu pãozinho. O Júnior, o Alfredão, Leandrinho, o Caio. Olha aí, ó. Linguiça, tomatinho. Lá na mesa aí, já tem lá na mesa. Não, ó. Filha, é lá, não pode pegar daqui.
Show, né? E aqui é onde nós estamos assando, ó. As crianças, Silvião lá, ó, já. Lá as meninas comendo. Olha aí, ó. Show, né? Daqui a pouco vai sair uma carninha aí. Lá, esse Alfredão é dedicado, hein? Olha lá, fazendo uma linguicinha pra galera. Esse Alfredão, hein? É hora do que, pessoal? Vai lá, pessoal. Fale pra mim, o que vocês estão fazendo? Marshmallow. Olha o tamanho das criancinhas fazendo marshmallow. E mostra a Vanessa. É pra Heloísa, tem que pensar que é pra Heloísa. Coloca ali, ó. Olha lá. Só, olha aí. Fazendo os marshmallows pras crianças. Show. Coloca ali pro papai te lavar. Não, calma aí. Aqui, ó. Fica aí. Ó, agora vamos sentar. Vou deixar aqui, ó, turma. Isso. A Bia. Ó, se alguém gostar com a bolachinha... Olha só. As crianças estão adorando, olha só. Olha aqui, ó, o Caião. Tá bom? Tá bom esse marshmallow? Marshmallow. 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 Meninas aqui conversando um pouquinho. Olha lá, Cacá. E olha só. Aqui o Anthony comendo um marshmallow. As meninas aqui. Silvião contando umas histórias ali. Olha lá, ó. Ali tá os doutores falando sobre medicina. Olha lá. O Júnior, o Alfredo. As nossas barracas e aqui a fogueirinha. Tá bem quentinho aqui perto. O Andrezinho tá curtindo a fogueira, hein, André? Tá curtindo a fogueira, hein, André? Sim. É. E agora é a hora mais aguardada do nosso vídeo. É onde você deixa a sua participação aqui com o seu comentário, sempre nos dando dicas, nos dando sugestões de como fazer as coisas melhores aqui na nossa chácara. Desejar muito obrigado, que Deus abençoe a cada um. Então vamos lá para os comentários escolhidos no dia de hoje. A Jo Campanhol. Boa noite, famílias. Chegando agora, já amei. Boa noite, Jo. Que Deus te abençoe. Continua aí ligadinho com a gente, hein? Ao Marcos Paulo. Muito legal essa união. Estou acompanhando a evolução da chácara. Parabéns a todos. Muito obrigada, Marcos. Que Deus abençoe você e toda a sua família. Continue ligadinho no canal aí que tem muitas surpresas aí nos próximos vídeos. A Luzia Siguel. Bom trabalho, pessoal. Ficando cada vez melhor. Verdade, Luzia. Cada vez está ficando melhor lá a nossa chácara. Continua ligada aí, tá? Que Deus te abençoe. A Tânia e Hélio da Silva. Amei vocês. Sejam bem-vindos. Queremos ver vocês sempre unidos. Vamos mostrar para este mundo que famílias podem se unir para um só propósito. Parabéns a vocês, muitas felicidades.
e muitas vitórias. Muito obrigada, Tânia. Realmente, a união faz a força, né? E é isso que a gente quer mostrar com a unidade das 4 famílias. Obrigada por acompanhar o nosso canal, hein? Que Deus te abençoe. A Silane Xavier. Tcharam! Que bom que vocês estão de volta. Tcharam! Nós também estamos muito felizes, Silane. Que Deus te abençoe. E é isso aí, gente. Se você quer que o seu comentário apareça aqui no vídeo das 4 famílias, continue aí. Comenta, deixa um joinha, compartilha e que Deus te abençoe. Até a próxima. Aí pessoal, amanhece o dia aqui, você que acompanha aqui o nosso canal 4 Famílias, veja que dia lindo, que sol maravilhoso. Bom dia para você! Contemple um pouco essa natureza maravilhosa. Lá tá muito embaixo, pessoal. Bom dia, meu povo! Bom dia! Mais uma manhã na chácara das 4 famílias. Olha ali, ó. Bom dia. Dá bom dia, Kátia Júnior. Olha lá, ó. Vanessa. Olha a Bia. Então, pessoal, acordamos quase agora. São exatamente 8h50. Silêncio, pessoal. Deixa eu terminar. Vocês não deixaram eu terminar? São 8h50 da manhã. Olha lá, a Kátia acabou de acordar ali, ó. E as crianças ali, o Júnior acabou de acordar também. Vanessa aqui acabou de levantar, ó. Então lá, ó. Estão trocando as roupas. Essa barraca aqui ainda tem as crianças que estão dormindo, as crianças do Silvio. Aqui, ó, as crianças do Leandrinho. Vou mostrar pra vocês então. Leandrinho que acordou agora também, olha lá. Cara, eu guardei com aquele passarinho, com aquele lá, Eu já vou contar a história desse passarinho aqui pro pessoal. Meu Deus do céu, o cara acabou com a nossa manhã. O Alfredo que acordou. Que hora você acordou, Alfredo? Que hora você acordou, Alfredo? 3 horas da manhã. Pra que acordar 3 horas da manhã se a gente for dormir 2h30? Esse é o Alfredo, pessoal. O Alfredo, ele não dorme, cara. Ele tem algum problema com sono, alguma coisa assim. Não é possível. Olha só. Aqui está o Silvio. Olha lá, a lincezinha do pai. Mariana. Bom dia! Bruninha. Pessoal! Dani. Bom dia! Aê. Dá bom dia lá, Cecília. Dá, Cici. Lá, Cecília, lá, ó. Dá bom dia. Então, pessoal, deixa eu contar uma história boa pra vocês. Nós escutamos uns barulhos loucos aqui. Mas barulho louco feio mesmo. Que horas que era, Alfredo, barulho louco? 6 horas da manhã. Uma barulheira. Aí alguns levantaram, eu não levantei, eu escutei. Porque se eu levantar, a Angelina acorda, é pior. Uma barulheira de uns passarinhos. O Silvio e os piá levantaram, disseram que era jacu. Parecia que tava quebrando a árvore, gritando. Nossa, foi legal, foi legal. Até que eu escutei o pessoal espantando eles. Espantaram eles, daí parou 6 horas da manhã. A gente foi dormir 2h30. A fogueira ainda tá até fumaça aqui, ó. Show? Então agora a gente vai tomar um café da manhã. Eu levantei 8h15, o pessoal levantou 6 horas da manhã. Tudo bem, né? Beleza? E pega essa paisagem aqui então, ó. Olha lá. Olha só.
Tá bem calor já. Tá aí. A visão. Que legal, né? O Alfredão preparando a água pro café. Já tem alguma coisa para almoço aqui também, ó. Os meninos não são... Olha só. Um brócolis. Olha que lindo. Tá quente isso aqui, hein? Olha aí, ó. E o Andrezinho ajudando aí, né, Andrezinho? E o foguinho. Isso aí. Agora vai dar bom, André. Olha só, agora nós temos água por enquanto, em pequena quantidade, porque a gente vai colocar uma caixa d'água aí. Mas o Leandro, ele tinha na casa dele esse tonel aí, de água potável, que ele usa na casa dele. O que ele fez? Ele trouxe aí pra gente passar o final de semana, acampando, e trouxe dela, só que bom, tem água. Ah, e por que a gente tem água? Por causa, vocês viram no vídeo anterior, a gente puxou o carneiro lá de baixo, a água vindo aqui, e aqui está a água saindo ali, ó. Então, tá aí, ó, o motivo. A gente tirou a mangueira dali, colocamos aqui só pra... porque eu já tava cheio ali. Então aí, ó. Nossa, muito bom. Ficou ótimo. Ó, Mariana, gostou. Ficou top. Água é vida, né, gente? Precisa de água aqui pra gente conseguir fazer as coisas. Água. Então, essa era a novidade pra gente. Pra gente que tem água em casa, encanada, certinho, vindo da distribuidora, da concessionária. É ótimo, né? Fácil. Mas quando você vem para um lugar assim, não tem água, você dá valor para a pouca água que você tem. Então, pra gente foi um avanço conseguir colocar água lá de baixo aqui em cima. Dá pra tomar daqui também, né? E dá pra tomar também, isso mesmo. Por quê? Porque esse barril que o Leandro trouxe, ele já tá todo esterilizado, certinho. Tem água, ó, geladinha, viu? Porque sai lá da mina, a 100 metros de distância. Então, ó, o Junião tá... Se passar mal, você avisa, Junião. Se passar mal, Júnior, você avisa a gente. Não avisa. Beleza? Então, essa é a novidade. Pra gente ter água aqui. Antes que a gente fazia, tinha que ir lá na mina, descer todo aquele barranco, pegar água e trazer. Agora já tem aqui pertinho da mesa. Aqui tá o Júnior, ó. Ó, olha aí, pertinho. Mais um acampamento chegando ao final. Infelizmente, é hora de retornarmos para as nossas casas. Então, pessoal, se você gostou do vídeo, né, gostou do conteúdo do nosso canal, se inscreve, deixa o seu joinha, deixa o seu comentário, compartilha, né, avisa para mais pessoas sobre o canal das 4 Famílias. Muito obrigada pela sua audiência, que Deus abençoe, ó. Um beijo no coração de vocês. Tchau, tchau. Então, pessoal, agora vai rolar uma competição. Vamos ver qual a família que vai conseguir desmontar ali, ó, aquelas barracas por primeiro. Então vai ser a família Xavier, família Reis, família Coan e a família Lacerda. E olha a nossa torcida aqui, ó. Ó a torcida, pessoal! Ó a torcida lá, pessoal! Vai ser sujo mesmo, hein, cara? Acabei de olhar ali, ó. Então temos até torcida, pessoal, aqui estão já os casais, sentadinhos, já aguardando para que a competição comece. Então aguarda aí, pessoal, vamos ver qual família que vai ser vencedora. Ganha então a família que terminar de montar, fechar o zíper e colocar aqui, ó, aqui no centro, ó. Tá bom? Beleza? Então, é 1, é 2, é 3 e já!
A torcida aqui, ó. Já pode tirar o do pau, né? A mãe só, ninguém sabe o que é. Vamos lá agora, olha outra barraca aqui, ó. Trabalha em equipe, já tirando os pininhos. Olha lá. Opa, olha lá do Fabinho, já tá quase descendo já. Olha lá. O Alfredão aqui. E o Silvio não ainda também. O Silvio tá aqui dentro. Ali, ó. O Silvio e a Dani. Aqui, ó. Olha lá. Os dois. Ah, eles estão fazendo primeiro por dentro. Olha aqui, ó. E a Bruninha. Olha lá. Olha lá. Ih, aquela barraca lá do Fabinho e da Mari já tá no chão já. Meu Deus do céu. Olha ali, ó. Brigando, olha lá, a galera tá um falando pro outro. Como é que faz? Olha lá. Ó, aqueles ali estão na frente. Vamos ver esses aqui. Vixe. Olha lá. Olha lá, já tem mais uma barraca no chão. Agora são 2 barracas no chão. Olha lá. 2 barracas no chão. Vamos lá. 3 barracas no chão. Olha lá. E o Alfredo e a Vanessa estão para trás por enquanto no quesito barraca no chão. Vamos ver se eles vão conseguir reagir. Olha lá. A Vanessa derrubou a barraca lá. Olha lá, a Mari e o Fabinho lá já estão tirando tudo lá. Olha lá, a Vanessa e o Alfredo estão conversando, estão perguntando como é que vão fazer. Vamos lá. A Dani e o Silvio lá trabalhando, tirando as varetas lá. O Leandrinho e a Bruninha também. Todo mundo agilizado aqui, ó. Todo mundo agilizado, tentando ganhar a competição aqui. Quem será que vai conseguir fazer da maneira mais rápida? E aí, Anthony, pra quem que você tá torcendo? Qual casal? Família Lacerda. Ah, família Lacerda, então tá bom, legal. Você não tá torcendo pra família Xavier, não? Não? Ai. Olha ali. Caraca, meu. Olha só. Ai. Eu tô achando que aí aqui já vai ter um casal vencedor. Meu Deus do céu. Olha só. Olha aqui. Todo mundo ali ainda brigando. Como é que vai fazer? E olha aqui a galera. Meu Deus do céu. Agilizado mesmo, meu. Mas também colocaram de qualquer jeito, eu acho, né? Mas o importante é vencer. O importante é... Olha lá, falta as varetas. Vamos lá, olha lá. Eu acho que esse casal vai vencer, hein? Meu Deus do céu. Ai. Olha ali, estão quase. Enquanto isso, olha ali que os outros casais aqui também. Olha aqui, o Alfredão e a Vanessa. Olha lá o Silvio e a Dani, Leandrinho e Bruninha. Olha lá o Fabinho tentando fechar. Não é que eu quero filmar o casal que eu acho que vai ganhar, sabe? Olha lá, filmar os caras, estão quase ali, estão quase. Ó, não dobrou direito. Eu acho. Entendeu? Olha ali. Aqueles ali também. Estão quase. Olha ali o outro. Meu Deus do céu, tá quase. Quem que será que vai ganhar? Olha aqui também. Aqui, olha ali. Tá quase. Meu Deus do céu. Tá muito... Essa disputa tá muito acirrada. Meu Deus do céu. Olha ali, tá quase. O Silvio tava pra trás e agora acho que eles vão ganhar. Meu Deus do céu. Olha ali o Leandrinho e a Bruninha. Olha ali também. Caramba, meu Deus do céu. Quem que será que vai ganhar? Olha lá, o Fabinho tá ficando pra trás. O Silvio e a Dani estão conseguindo. Nossa. Olha ali. Olha ali. Cara, estão com... Olha ali.
Tem que fechar o zíper, Silvio. Isso aí, Silvio. Vai lá, Silvio. Vai lá, Silvio. Vai lá, olha lá. Olha lá. Meu Deus do céu. Estão conseguindo. Olha lá. Ah! Quase. Hein? Uhul. Quase, Silvio. Quase, quase. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Olha o casal campeão ali, ó. Olha ali, ó. E agora? Quem será que vai tirar o segundo colocado? Quem vai ser o segundo lugar? Olha lá. Ah! Tem que fechar. Fechou. Olha lá, olha lá. Aê! Ó. Eu acho que vai ter que tirar tudo ali dentro. Por último, mas não menos importante, olha lá a família Coa. Olha lá, olha lá. Olha lá. Aê! Olha lá, olha lá, olha lá. Ui, desculpa. Vai lá. Mas deixa as 4 ali só. Fechou aí, Alfredo? Vai lá, Alfredo. Tá quase, tá quase. Olha ali. Ó, vou dizer pra vocês, hein. Em menos de 10 minutos. Em menos de 10 minutos vocês conseguiram, cara. Ó, vocês estão de parabéns. Aê!